Cadê? Valeu! Falou! Thiaguinho vai pra sair muito é chato, cara. Esperar um ano pra sair na pista de passando. Por que pitando será esse negócio aqui? Fala galera do meu canal! E aí, vocês estão firmeza? É nós aqui, hein? Tá joia? Thiaguinho hoje tá filmando aí. Viemos aqui fazer um servicinho. Pegar o carro do nosso amigo aqui, lá da borda. Uma Scania K310 Comfort Shift. Beleza? Aí nós vai estar levando até no posto ali pra dar uma lavada nele, beleza? Aí depois eu filmo pra vocês por fora lá, tá joia, galera? Mas vai curtindo aí. Vai curtindo aí o movimento. Bora que bora! Aí galera, Comfort Shift no Scania K310, a quintinha.
Sexta. Deixa programado depois só. A sétima. Deixa programado e ó. Já entrou. Beleza, pessoal? Sexta. Sempre deixa uma programada para mais ou para cima, para mais ou para menos, beleza? Quarta. Isso, dito da borda. Tudo nós da borda. Mas não, eu sou de Pouso Alegre, viu? O carro aqui é da borda. Segundinha. Pra molinha. Pá. Terceira. Quarta. Quinta. Sexta. Subir um pouquinho, jogar a sétima. Vou programar a sétima já, ó. É de sétima, beleza? Giro subiu lá, beirando 1500, debreio. Sétima. Beleza, galera? É isso aí, o Comfort Shift é bom demais da conta. Aí você já programa, tá de sétima. Programa a sexta, já deixa a sexta programada. Com isso, o solenoide lá atrás trabalha menos. Tranquilo, pessoal? A gente vai fazer a rotatória lá em cima, lá. Voltar. Aí ali no posto, ali no lavador. Tá? Aí, pessoal, esse carro aqui tá à venda, viu? Esse carrinho tá à venda. É um Scania 2005 K310 Comfort Shift. Carro todo em dia. Como vocês estão vendo aí, ó. Carro programadinho, tudo belezinha. Comfort Shift, tudo belezinha. Então quem quiser entrar em contato aí, eu vou deixar o telefone aí, o link depois aí. Vou deixar o telefone aí embaixo mesmo, aí no telefone, no vídeo. Aí vocês entram em contato com a gente aí, caso que alguém queira interessar comprar o veículo. Tá bom? 130 mil. O valor do G6 subiu bastante. Caso vocês queiram aí um G6 top de linha aí, a roda de alumínio, 46 lugares, super confortável. Só entrar em contato com a gente aí, tá? Molinho que é chato, você viu? Faz sim, aqui faz sim. É muito alto, né? Aí, pessoal, a gente vai nesse posto aqui, ó. Beleza? A gente vai levar no lavador ali pra dar um talentinho nele. Lavador não, lavador depois. Vamos ter que fazer a manobrinha aqui.
se manobrar, os caras passam atrás lá, os caras esquecem disso. Fechou a nota, galera, beleza? Agora o Thiaguinho vai dar uma volta em volta do carro, mostrar o carro pra vocês, tranquilo? É nóis, tamo junto, galera.